Olá, caros alunos. Mais uma vez nós estamos aqui juntos. Eu, o professor Itan, que vocês já bem conhecem dos nossos vídeos, das nossas videoaulas. E hoje é, estamos já nos aproximando no final do ano, não é? Nossa, nosso objetivo está sendo alcançado. Para mim foi um grande prazer estar com vocês é, nesse processo de aula. É, virtual devido ao grande problema da pandemia do coronavírus. Eu fico feliz porque estou contribuindo, pude contribuir, não é? Estou contribuindo, pude contribuir com o processo de aprendizado de vocês durante esse período tão complicado. Então, como eu já disse, vocês me conhecem, professor Uitan, é, hoje eu estou trajando um guardapolvo branco, sobre uma camisa, sobre uma camisa verde, não né? Estou de óculos, como sempre, é, de aro preto, ok? Estou, é, eu uso o aparelho ortodôntico. Quanto à minha aparência, eu sou um, uma pessoa de baixa estatura, afrodescendente, de pele parda, cabelos e barbas crespos e grisalhos, e meus olhos são castanhos. E hoje, não é? Nós vamos começar a nossa aula, que vai retratar de mais um gênero textual narrativo, que é o um miniconto, não é? E a gente tem como objetivo de aula hoje ler, reconhecer e usar o maior número de gêneros textuais das diversas esferas discursivas. Como eu sempre digo, quanto mais habilidade com texto nós tivermos, mais facilidade também de interpretar o mundo, nós vamos ter. Vamos lá? Então, olha, o nome já diz tudo: micro, mini-conto, não é? A gente já sabe o que é um conto, que um conto já é um gênero textual narrativo curto, e quando se fala em mini-conto, ele, ele é mais curto, ou mais conciso, ou mais reduzido do que o conto habitual, o conto que a gente, que a gente já conhece. Ok? Então. É, o miniconto como qualquer outro gênero narrativo, ele tem sua origem na oralidade, não é as pessoas primeiro criam, não é contam, não é? falam, criam os contos de forma oral e depois é que eles vão ser colocados é, no papel okay? Então o miniconto o mini também pode ser chamado de microconto, é, Microrrelato, mini minificção, conto brevíssimo ou conto em miniatura, ok? Então, como o próprio nome diz, mini-conto. Ele é mais reduzido do que o conto, ok? O conto já é um texto narrativo curto e o mini-conto mais curto ainda. Como pode-se defini-lo? Então, o mini-conto é um gênero textual narrativo conciso, ok? Mas por ele ser curto, por ele ser pequeno, reduzido, não quer dizer que ele não seja um conto completo, ok? Não tem uma, uma história, não conte uma história completa. Apresenta três traços essenciais. Quais são eles? Primeiro, a narratividade. Quando eu falo em narratividade, nós temos que lembrar, lembrar primeiro dos elementos da narrativa, que são: primeiro, o tempo, não é? Quando acontece, o espaço onde acontece, os fatos que estão na narrativa, que estão no microconto, personagens. E okay? já conhecemos personagens. Personagens são as figuras, né, que atuam na narrativa. As ações dessas personagens. Não é diálogo que pode ser o diálogo direto, aquele que tem o travessão, né, dois pontos travessão, e o indireto que é representado pelo próprio narrador o enredo que são os fatos que acontecem na história e o narrador não é o narrador ele é, pode ser de três tipos pode ser aparecer na narrativa de três formas o narrador personagem o narrador é, o narrador onipresente não é onisciente na verdade e o narrador, que ele está ali só observando, mas não entra na história. Ok? Que é o narrador observador. É, quanto à estrutura, também vai ter os seguintes elementos: a apresentação, que é a abertura do texto, em que o autor apresenta as personagens, apresenta o espaço, né? ele dá uma visão é, inicial do conto, da narrativa que você pode através desse ponto dessa dessa abertura até de uma certa forma prever o que vem vai acontecer consecutivamente na sequência ok a complicação não é que são os fatos que vão levar né, as complicações os conflitos que vão levar ao clímax que seria o momento mais tenso da narrativa e o desfecho que é né, a conclusão em que as coisas vamos dizer assim se restabilizam se restabelecem, tomam é, estabilidade, ok? Voltam, vamos dizer assim, a tranquilidade, a é? sua estabilidade. É, lembrando que o conto, esse o mini conto por ser curto, ele não apresenta muitos conflitos, ok? São poucos conflitos. A ficcionalidade, ficcionalidade tem a ver com a imaginação, não é com a invenção, é uma criação. Pode ser até que tenha traços da realidade, mas é, em norma é, o mini-conto ele traz mais ficção, né, mais criação do, do seu autor. A brevidade ou concisão. Então, o traço mais marcante é esse aqui, ok? Já que é um mini-conto, ele é curto. né como, como eu falei, apesar de ser curto, ele sempre ele vai trazer uma história completa, certo? Qual é o papel do leitor no miniconto? A gente já sabe que o miniconto ele é curto, ele não dá muitos detalhes, não faz muitas descrições. Então, o, o leitor ele vai ter um papel ativo de coautor, porque ele vai usar a sua imaginação para junto sua imaginação, sua subjetividade para que junto com o escritor, não é? Ele Faça a construção do sentido do texto. Então, ele tem um papel ativo, o leitor tem um papel ativo e também a sua ação na leitura é essencial na construção do sentido. Então, o leitor ele vai usar a sua imaginação para, vamos dizer assim, completar aquilo que o autor é, coloca no texto, no mini conto, ok? Qual é o perfil do miniconto? Não é, vamos lá, os traços importantes do miniconto. É um gênero textual narrativo conciso, ou seja, curto, não é muito longo, possui um só conflito, tem poucas personagens, né? Às vezes a personagem, ela própria conta a história, é um narrador personagem, mas como em outras narrativas existe o narrador que é onisciente e existe o narrador que ele fica fora, não é? da história, mas conta como se algo, como se ele estivesse vendo ali, sabendo, mas não se intromete na história. OK? Então, temos também qual é outro traço? É contempla pequeno número de ações, num tempo e espaço reduzido. É uma narrativa completa, bem mais condensada que o conto, como eu já disse. Então é completa, mas é reduzida, é condensada, é curta, é uma narrativa curta. É escrita em prosa. No máximo em duas páginas. Vejam aí, ó. No máximo, duas páginas. Pode até ser que alguém transgrida isso, mas não é pela norma, pelo que se sabe, pelo que se é realizado na construção de um mini-conto, ele tem essa extensão. No máximo, duas páginas. Apresenta narrador, não é? Onisciente, narrador personagem, ok? Narrador observador. Indica o tempo por meio de formas adverbiais e verbais. Caracteriza-se pela narratividade e a ficcionalidade, que nós já sabemos. A narratividade são os elementos da narrativa, okay? a estrutura também dele, é, vamos dizer assim, introdução, desenvolvimento, clímax, conclusão, e a ficcionalidade, que é parte da imaginação de quem cria o ponto. É, existem vários autores brasileiros que produzem e produziram minicontos, ok? Eu trouxe alguns, não é? Dal Trevisan, ok? Esse daí, esse, esse, esse senhor, ele é, autor de, é, ele é escritor e também é autor de vários minicontos. Luiz Ruf, é, Rufato, ok? Que é mineiro. Sérgio Santana, que já não é mais vivo, mas. Sua, sua obra está aí para ser lida, para ser contemplada, para ser apreciada. Milo Fernandes também não é outro escritor é, que tem vários minicontos escritos e vamos ver aqui qual é existe um miniconto que é o mais famoso do mundo que o nome é o dinossauro. O autor dele é um mexicano que é Augusto Monterroso. Também é uma pessoa que já não, não é mais é, viva, ok? Mas deixou também sua obra para ser aí apreciada, estudada, lida, não é? Então, olha o conto, ele só tem sete palavras, é considerado o menor mini-conto do mundo. Quando acordei, o dinossauro ainda estava lá, não é? Então, esse é considerado o menor mini-conto do mundo com apenas sete palavras. Esse autor Douglas Secânio, também brasileiro, de Gramado, do Rio Grande do Sul, ele é, produz mini contos e vou ler para vocês e analisar, fazer uma pequena análise de um dos seus mini contos que é que tem como título As flores cresceram. Então o nome já diz, né? A gente qual é a primeira ideia que nós, que nós temos quando é, vemos esse título? O título também é importante, ok? O título vai dar é, uma, uma ideia bem com, mais concisa do que pode ser que se passe durante a narrativa do, de um mini-conto, ok? Então vamos lá: vamos ler o miniconto e depois a gente dá uma pequena analisada, certo? É... Sobre as suas características. Então, o nome do conto: As Flores Cresceram, autor Douglas Secânio. Ok? Então vamos lá: As Flores Cresceram. As Flores Cresceram e invadiram meu espaço, o meu ar. Preencheram todos os vazios da casa, enfeitaram meu campo de visão, esconderam a sujeira das paredes e os defeitos do carpete. Na minha cama, já não se vêem lençóis manchados. Na cozinha, a louça suja e o fogão engordurado foram cobertos pelos caules. Na sala de estar, não há poeira sobre a estante. No banheiro, desapareceram os cabelos da pia. E na privada não se encontram nem água suja, nem restos de excrementos. Meus sapatos embarrados estão longe do meu alcance, da mesma forma que minhas camisas suadas e o ocre das minhas roupas íntimas. As flores reduziram meu espaço ao canto da sala e tomaram de mim tudo que era meu: minha casa, meu ar, meus movimentos, meu corpo, minha liberdade. Meu desejo, meu sonho, minha vida e minha morte, meu futuro. Agora são elas que fornecem nutrientes para que eu cresça viçoso e alegre e que acredite que tenho ao meu redor todas as belezas da terra. E fui eu que, no princípio, as alimentei. Então, vejam aí, as flores cresceram, é uma narrativa não é curtíssima olha só não chega a completar uma página inteira do autor Douglas secanho Então vamos voltar e vamos analisar um pouco esse pequeno não é conto esse mini conto para que a gente finalize a nossa aula então percebam o seguinte: quais são, não é, as características desse conto? O que é que aparece nesse conto aí em termos de característica? Ok? Então, primeiro, só tem um personagem que ele é um personagem protagonista. Ele é um personagem, um narrador, personagem. Não é? ao mesmo tempo que ele é personagem, ele também narra, ok? E ele é o protagonista, o personagem principal da história. A gente sabe que ele é do gênero masculino, que ele é homem, simplesmente pelo fato de ter uma palavra que está no masculino, que é a palavra viçoso. A partir dessa palavra, dá-se dá a entender que o personagem é do gênero masculino, do sexo masculino. Ok? Só tem um conflito, não é? As flores invadem, tomam o espaço dele ocupam tudo aqui ocupam, as flores ocupam tudo aquilo que é de posse que é do, do personagem Ok as flores ocupam o espaço em que o personagem habita Esse é o único conflito não é em seguida espaço onde é que acontece na casa da personagem é um espaço pequeno não é uma casa não é um espaço amplo como é, é uma cidade como uma praça não é? Então, É um espaço pequeno. A marcação do tempo, como é que é realizada? Através do adjunto adverbial. Olha, no princípio, não é? Era eu quem fazia o quê? Quem alimentava, quem as nutria. Agora são elas que fazem isso comigo. E também o uso do pretérito perfeito do indicativo. Olha, preencheram, enfeitaram, tomaram. Então a marcação temporal. Se dá por essa forma, através do adjunto, dos adjuntos adverbiais e de forma de formas passadas do verbo, como pretérito perfeito do indicativo. A linguagem, clara, uma linguagem clara, não é uma linguagem, nesse conto que nós estamos, que nós acabamos de ler, não há uma linguagem muito coloquial. É uma linguagem clara, mas é uma linguagem, não é mais, vamos dizer assim, mais padrão, não é bem, muito coloquial, não é? E, mas é uma linguagem clara e apresenta figura de linguagem, não é? Olha aí, as flores tomaram. As flores aqui estão tomando. É, estão agindo como se fossem seres humanos, não é? Então, isso é uma figura de linguagem. As flores não tomam nada, não tiram oxigênio, ok? Então, aí, nesse caso, as flores estão. É, vamos dizer assim elas estão tomando é, atitudes de seres humanos ok a prosopopeia o antropomorfismo né então essa é a figura de linguagem ok então gente nosso conto nosso mini conto como vocês perceberam não é só para a gente rever aqui os traços do mini conto para que a gente relembre ok Vamos dar uma olhadinha então. Um mini-conto é um gênero textual, narrativo, conciso. Possui só um conflito? Foi isso que aconteceu na nossa história, que acabamos de ler? Sim, tem poucas personagens. No caso do, da, das flores Cresceram, apenas um personagem, que ele também é narrador. Contempla um número de ações, um pequeno número de ações. Num tempo e espaço reduzido, claro, foi o que nós vimos na análise do nosso pequeno conto, não é? É uma narrativa completa bem mais condensada do que o conto, nós percebemos que ela é curtinha, foi curtinha a nossa leitura, não chegou a uma página, não é? Mas, como está dito aqui, é escrito em prosa, no máximo em duas páginas. Apresenta narrador, claro, no nosso caso, o narrador é personagem. Indica o tempo por meio de formas adverbiais e verbais, sim, foi o que nós vimos lá, não é? E caracteriza-se pela narratividade e ficcionalidade. Então, existem todos os traços de uma narrativa no miniconto. E ele tem outros nomes, como microconto, é? mini ficção, etc., como nós vimos no início da nossa aula. Então. É... Aqui está a fonte, não é de onde nós tiramos o nosso estudo para a apresentação da aula. Se vocês quiserem consultar, não é? vocês podem também encontrar vários livros de de conto, de microcontos na internet para baixar. Então, se você se interessar, é só, não é, fazer as devidas consultas, pesquisar na internet, que você também vai achar outros mini contos para que você leiam e, né tem um pouquinho de descontração e de para colocar a sua imaginação em dia então gente até mais obrigado e né? até a próxima